Estamos passando aqui por toda essa área portuária aqui do Rio de Janeiro, olha, pegando a ponte Rio-Niterói. Vocês vão vendo aqui, ó. Olha que bacana, hein? Esse embarque de cargas aqui que tem próximo aqui ao início da ponte. É, porque nós estamos aqui na zona portuária, né? Isso tudo aí é o porto do Rio de Janeiro. Olha a quantidade de carros que estão ali para serem transportados. A ponte Rio-Niterói. Tem uma estação de ferro aqui embaixo passando, ó. Tá vendo? Uma estação não, uns vagões. Vamos vendo. Vamos pegar a ponte Rio-Niterói aqui. Nesse momento, mostrar a ponte com claridade. Olha o tanto de carros estacionados aqui. Nesse estacionamento gigante. Vai vendo, pessoal, saindo aqui do Rio de Janeiro em direção a Niterói, estamos mostrando essa área aqui portuária, onde muitos guindastes estão aqui para carregar os containers, são muitos, e aqui está a ponte, olha. Uhum. E os navios estacionados em paralelo aí a esses guindastes, né? Tem até um guindaste ali para pegando uma carga. São grandes, ó. Pois é. Olha o tamanho. Tem um navio ali já carregado, lotado de container. Aqui na frente, ó. Aqui na frente tem um navio lotadinho de container já. Vai vendo. Aqui é pra onde? Não. Olha aí, gente. Nesses containers aí estão os produtos que você recebe, que envia, o Brasil envia, recebe. É um movimento muito grande aqui. Intenso, né? No Rio de Janeiro. E a ponte está aí, ó. Você está vendo no detalhe toda essa movimentação de transporte de cargas aqui no Porto do Rio. São enormes, enormes. Gente, que coisa impressionante. É. Vejam. A gente não tem nem vivo no Espírito Santo. E é dos dois lados, tá? A gente não tem. Não presta atenção, né? A gente chega lá numa loja, compra uma coisa, não imagina como é que. Como ela chega. Verdade. É assim, ó. Esse mar que nós estamos vendo aqui, em dia de céu azul, ele também fica azul, refletindo o céu. Hoje ele está da cor do céu, né? É. Cor prata. Cinza, sim. É linda essa ponte, hein? Olha a extensão dela. Olha o mar ali. O rio tá lá, ó. A gente tá indo em direção a Niterói. Ponte Rio-Niterói. Cerca de 14 quilômetros de ponte ligando a cidade de Niterói à cidade do Rio. Será que vai passar um avião baixinho? Não sei, por enquanto ainda. Sempre não... dá sorte. É. Por enquanto eu não estou vendo. Tem um aeroporto ali. E o aeroporto Santos Dumont é muito pertinho. A gente passou na frente dele agora há pouco, fazendo, né, uma filmagem. A terçada é por aqui. É. Pelo mar que eles. Uma visão privilegiada para você da Ponte Rio-Niterói.
Estamos atravessando a ponte Rio-Niterói, no sentido Rio a Niterói, para mostrar para vocês esse lado aqui muito bacana do Rio de Janeiro. Você está vendo pedras importantes, você está vendo aqui o mar, está vendo também Niterói já lá à frente, já aguardando a gente. O aeroporto está ali, né? É, o aeroporto fica próximo ali. Olha a ponte aí, gente. Que ponte, hein? Ponte Rio-Niterói. Enorme. Que pedra é aquela lá, aquela ponta lá? É o Pão de Açúcar. É o Pão de Açúcar, não é o Cristo, é o Pão de Açúcar. Olha lá. Agora nós vamos começar a subir aquela parte mais alta da ponte. O motivo é passar grandes navios ali embaixo. Por baixo, né? É. Pequenas embarcações passam, acho que em qualquer parte. Em todo o percurso, Tem embarcações muito altas. Mas os navios têm que passar aqui, né, nessa parte. Que é toda sinalizada para eles também, tá? É. Pensaram em tudo, né? Já pensou fazer uma ponte depois o navio não passava? Pois é. Como é que é, por causa, como é que é resolver com isso? Ponte Rio-Niterói. Niterói tá ali, ó. Ó, ali, ó. Esperando a gente ali de braços abertos. Estamos indo aqui para Niterói mostrar as belezas de lá também. É a ponte Rio-Niterói que a gente está atravessando. Olha, já estamos numa parte diferenciada aqui da ponte, ó. Ela à noite tem uma iluminação também diferenciada para que os navios possam visualizar de longe. Agora você tem claramente ali, ó, a visão do rio. A pista do aeroporto. A pista do aeroporto está exatamente aí na sua janela agora. Tá vendo aqui, ó, Niterói. Rio. É por isso que de Niterói você vê essas pedras maravilhosas ali, muito bem, porque fica bem próximo, né? Olha os dois lá, ó. O mar passa no meio. Tem um navio bem grande ali, ó. Eu não sei se ele tá em movimento, se ele tá parado, não tá dando para eu ver por aqui. É, porque quando a gente está em movimento também, fica um pouco difícil você... Porque normalmente ele larga um rastro, né? É, muitas vezes esses navios também, eles são levados por rebocadores, porque quando eles chegam aqui, eles já têm que estar com as máquinas dele, devido à inércia, né? Desligam logo. Exato, para isso que existem os rebocadores, para que não aconteçam acidentes. Olha aí. Já teve vezes do navio não conseguir passar e esbarrar, né, num dos pilares aqui. Naquela própria ponte. É. Olha lá, gente, o rio, Niterói e a ponte. Parece estar parado aquele navio ali. Eles param e ficam aguardando. É. Olha ali, bem grande, ó, vou ampliar. Agora a gente já está descendo, ok, Dourado? Olha no detalhe aqui o navio, bem grande. Parte de descida aqui na ponte, né? Aquela parte que onde destinada a passagem dos navios. Agora já estamos saindo dela e a gente está aqui na ponte Rio-Niterói com você, mostrando essa maravilha da engenharia.